eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana neste sabadão 16 de outubro de 2021. Vou estar mostrando nesse vídeo um novo método da gente estar fazendo os carros de clientes modded. Surgiu um método aí, né galera? E eu não tinha trazido ainda para o canal, então por isso que aqui no canal é novo. Tá, galera, a gente vai estar utilizando o busão de festas. O último método que eu trouxe aí foi fazendo com vagas bugadas, tá galera? E agora a gente vai necessitar de ter o busão de festas armazenado aqui dentro da nossa garagem executiva. Veja que a minha garagem está toda bugada, tá galera? Por causa do ônibus de festa que se encontra aqui. Tá ok? Pode ser na B1, na B2, na B3, não importa. Precisamos ter um veículo aqui dentro de uma de nossas garagens, tá? Eu vou entrar neste aqui, vou colocar a setinha da direita para a gente acessar a oficina. Para a gente estar bugando primeiro aqui, tá galera? Mudou algumas coisas, mas é bem simples, tá? Olha só, chegando aqui, a gente vai fazer qualquer mudança neste veículo. A blindagem mesmo, tá? E vamos clicar para sair para o térreo. Assim que a gente clicar, a gente vai começar a apertar o Option ou Start, para quem é do Xbox. Olha só, soltando sem parar, tá? Deu a tela preta, parem. Não vai aparecer nada. Mas o que temos que fazer é sair do veículo e devolver o veículo para a garagem. Exatamente. Ok? O método é solo, tá galera? Mas dá para fazer também se seu amigo estiver aqui na sessão, óbvio. Bom, vamos ligar para o mecânico e vamos solicitar o busão de festa que está dentro da garagem executiva. O meu está aqui na 3. Solicitem e vamos fazer aquele bugzinho, tá galera? Da gente estar armazenando na mesma garagem que a gente retirou. Pode ser que demore um pouco, tá galera? Algumas tentativas aí, porque essas parafernálias em cima atrapalham um pouco, tá? Mas enfim, é só ter um pouquinho de paciência até aparecer o menuzinho aqui, tá? Pra gente estar armazenando o ônibus. Olha lá, apareceu, clico para entrar na B3. Vai dar a bugada de sempre. E agora, galera, agora é o X da questão. Já que o glitch é solo e nem sempre a gente vai ter disponível um amigo para estar seguindo, né, no lobby do serviço titânico, então a gente vai vir aqui, ó, em amigos, vamos vir aqui em pesquisar e vamos colocar aqui CHMax_Titan. É um gringo, tá galera, que deixa sempre um console PS4, tá galera? No lobby do serviço titânico. É um francês e ele está utilizando mira livre, então a gente precisa estar com trava leve ou trava completa, ok? Olha só, vou segui-lo aqui. Vamos lá. Vou seguir aqui. Vou clicar para entrar na sessão dele, vai dar o modo de mira diferente, eu vou confirmar o modo de mira diferente. Olha só, e confirmo também, tá galera, este alerta que a sessão foi incapaz de se conectar à sessão. A gente retorna, saia do ônibus, já estamos bugados, basta pegar uma arma para a gente ver, olha aqui, ok? E agora a gente vai fazer um teleporte até o nosso bunker. De agora em diante, o método continua sendo sempre o mesmo.
Só mudou essa questão aí primeiro da gente tá bugando aqui na garagem executiva, ok? Entra no bunker, faça meia volta e daqui mesmo a gente vai lá para a oficina de tunagem. É onde vai acontecer, né, a fusão dos veículos de cliente, ok, galera? Bom, chegando aqui, para quem tem os dois veículos de cliente, dá para fazer massivo. Para quem só tem um, então faça só com um. Precisamos ter os veículos ou o veículo que você quer transferir a tunagem e veículos grátis para estar salvando os veículos, ou seja, o veículo será duplicado. Vou entrar primeiro nessa Slam Van, topzera demais da conta, setinha da direita para acessar a oficina, não precisa fazer modificação alguma, basta clicar para sair, olha a setinha lá em cima, ok, não faça nada, saia do veículo e vamos até o veículo de cliente. Vamos posicionar em frente ao veículo, onde nos dê a opção de setinha da direita. Se tiver um serviço do Gerald aí, entre. Se não, faça como eu, entre no serviço Titânico. Chegou no lobby, a gente vai apertar o R1, placar de líderes. Olha só, R1. Uma vez setinha da direita, olha só. E saia do lobby. E o carro, bam, já foi modificado, tá galera? Olha, passou toda a tunagem daquela Slam Van. Agora vou fazer o segundo veículo, já que eu tenho liberado para mim o segundo veículo de cliente. Então eu vou entrar neste L, setinha da direita. Não precisa fazer modificação também nenhuma. É só bolinha ou B. E vamos até o veículo de cliente, o segundo veículo. Vou seguir aqui no Titânico mesmo, porque não tem nenhuma missão aqui. Vamos lá. Chegou no lobby, R1 para entrar no placar de líderes. E setinha da direita uma única vez. Saia do lobby e o veículo já estará modificado. Pegou toda a tunagem, insano. Agora vamos salvar. Vamos pegar um veículo que a gente vai perder. Setinha da direita para acessar a oficina. Também não precisa fazer modificação alguma. E assim que a gente chegar aqui, aparecer, tá galera? Setinha da direita e option, ou start, olha só. Solta o start ou option e tem que dar essa mensagem que este veículo não pode ser modificado. É porque deu certo e a gente agora só tem o trabalho de salvar. A gente fica em câmera lenta, que nem uma tartaruga. Entre no primeiro veículo. Setinha da direita não vai aparecer, mas coloquem e vamos fazer qualquer mudança neste veículo aqui. Reparem lá no canto, tá galera, que o veículo será modificado, duplicado assim que eu fizer uma modificação. Olha lá, já foi duplicado, saia da oficina e vamos para o segundo. Vamos salvar o segundo veículo se você tiver aí como eu. Setinha da direita, não precisa fazer modificação nenhuma. E vamos até o segundo veículo de cliente, ok? Simples, tá galera? Para quem não tem um busão, tá galera? Eu postei aí vídeo explicando e mostrando como se pega. Então faça, aproveite, porque a Rockstar tá muito severa e... eu não queria falar sobre isso, tá galera, mas eu acho que os glitches estão acabando no GTA, infelizmente. Mas enfim,
Vamos ver o que, que vai dar aí. Bom, galera, para vocês também que ainda não fazem parte do nosso Discord, então venha, se aproxega-se na nossa comunidade, salas para o PS4, PS5, Xbox e PC. Tem uma galera bem bacana lá para estar incentivando e também os nossos moderadores. Enfim, tá, galera? Chega lá. Se inscreva-se no nosso Discord, né? Pra gente estar trocando ideias, trocando experiências do jogo e também de outros jogos e fazer amizades, que é o melhor de tudo. Olha só, veículos prontos, salvos, basta ir para uma sessão de convite que você ficará disponível para fazer novamente. Ok? Like no vídeo, é a única coisa que eu peço para vocês estarem sempre nos ajudando a divulgar o nosso canal por este mundão afora. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.